Tchumi, você tá numa missão? Nossa, que eu tô vendo a maletona aqui, viu? Ai. Faz o barulhinho do Taz, faz dedé. Ai, que É gostoso. Que delícia, verdade. Tchumi. Que gostoso. É verdade. Você tem uma missão, você tem uma missão. Manda o Taz. Ô, do Rodo, gostei dessa porra não, porra.